Olá, eu tô aqui na Edilson Brasil Soares. E Edilson Brasil Soares com Rua João Regino, aqui no Parque Manibura. Nós estamos aqui para mostrar aqui que o poste fora da lei saiu. Olha ali como é que tá ali agora ali. Ali tá os fios aí de telefonia, dessas coisas, ficaram tudo pendurado. E o poste que era aqui, poste fora da lei, viu? Zé Luiz, você lá em Olinda, Pernambuco. Aí, ó, o poste que estava aqui fora da lei, o amarelo que nós visitamos, agora ele saiu. Agora tá aqui, poste cor de rosa aqui, na calçada. O poste agora tá na calçada, né? Tiraram o poste aqui do meio da rua, né? Viu aí? Tiraram aqui o poste fora da lei. Agora sim, ficou só essa esculhambação aí, que essas empresas aí de telefonia, de energia, de TV a cabo, não sei, elas vão se virar. Agora, lugar de poste é em cima da calçada. Então, nesse caso aqui, valeu, prefeito. Bota moral nesse negócio. Não deixe mais isso acontecer, não, tá? Um abraço pra vocês.